Fala, galera! Diretamente aqui da Matrix. Eu sou o Rodrigues, trazendo para vocês informações rápidas, dinâmicas e inteligentes para você, investidor, se manter informado, principalmente a aprender a navegar nessa transformação digital que está acontecendo nesse momento. Últimas notícias JP Morgan um dos principais bancos, um dos maiores bancos do planeta, aonde o próprio CEO, o James Dimon, já criticou o Bitcoin, disse que abriram uma agência virtual no Decentraland no metaverso. Pois é, é aquela velha história, né, pessoal? Se não pode com ele, junte-se a eles. Os bancos entrando agora nessa onda de metaverso, blockchain, criptomoedas e tudo mais. E vai ter mais anúncio importante relacionado a isso. Para quem não lembra, como era a mineração de ouro, a corrida de ouro, né? Tá uma foto bem interessante dos processos de mineração em 1960 e mineração em 2017 com Bitcoin e outras criptomoedas, sim. Principalmente no Brasil, na Serra Pelada, nós temos aí fotos excelentes do Sebastião Salgado que relatou como era suja esse trabalho de mineração de ouro e como hoje a mineração de bitcoin é muito mais limpa do que isso. Bolsa de Valores de Nova York registra patente para vender criptomoedas e NFTs no metaverso. Essa é a corrida, pessoal. Lá em 2000, quando eu abri meu primeiro e-mail, o pessoal falava nossa vamos abrir um e-mail aquela aquela empresa já tem um site na internet era isso que estava acontecendo hoje 2022 qual que é a moda empresa abrir uma um espaço no metaverso empresa ter o seu próprio token empresa ter o seu próprio ecossistema no blockchain essa é a mudança esse é a evolução da tecnologia Proibir o Bitcoin na Rússia é o mesmo que proibir a internet, diz o ministro da Rússia. A Rússia agora que está com relações abertas, principalmente para exigir que o Bitcoin e as criptomoedas sejam tratados como uma moeda estrangeira. Mesma coisa como eles vêm o dólar, o euro e outras moedas, é assim que a Rússia vai entender o Bitcoin. Bradesco procura criptomoedas de Luciano Zafiro para pagamentos de dívida. Está devendo, o governão está lá procurando. Dentro do Bradescão, e se o Zafiro tem mesmo criptomoeda, vai ficar difícil essa história. Mas tá aí, vai dar um bom trabalho e uma boa canseira para os bancos, ainda mais já que está devendo. Cardano dobra recompensas para caçadores de bugs. Pessoal, isso é importantíssimo você ver projetos de criptomoeda pagando para os hackers de white hat ou chapéu branco irem lá e testar, tentar hackear o sistema, tentar achar falhas e quem acha é recompensado evitando aí que haja uma catástrofe financeira se um sistema que vale bilhões é hackeado e todo o dinheiro desaparece em questão de segundos. Victoria Secret se prepara para entrar no metaverso. Vamos ter calcinha, sutiã e lingerie agora no metaverso. A molecada vai desembolsar uma boa grana para comprar esses produtos de entretenimento para adulto muito em breve. De novo, essa é o hype do momento, pessoal. Em 2000, qual que era o hype? E-mail, abrir uma página, nem tinha Facebook, não tinha Orkut, nem YouTube, não tinha em 2000. 2022, o que, que nós temos? Metaverso, NFT, Blockchain Games tokenização e tudo mais. Esse é o hype do momento. E a Binance Smart Chain muda de nome para a BNB Chain. Importantíssimo isso, e na minha visão, isso já é um distanciamento do blockchain da Binance para o nome da corretora Binance. Eles querem deixar duas coisas separadas legalmente, porque caso haja uma pressão internacional em cima da Binance, para fechar exchange, lavagem de dinheiro, seja lá o que o governo vai querer fechar, a Binance, o blockchain deles. É uma entidade completamente separada que não tem nada a ver com isso, além de outras propostas também. Pessoal, nesse último sábado passado eu relancei o documentário chamado Venezuela e a Revolução das Criptomoedas. Quando eu fui para Venezuela e passei uma semana lá em 2018 gastando tudo com criptomoeda, dê uma olhadinha lá na nossa página Rodrix. Digital no nosso YouTube Rodrigues Digital para você ver. Veja o documentário do começo até o fim porque é a primeira vez que você vai ver realmente as criptomoedas funcionando. Não é trade, não é subindo preço, não é análise gráfica, não. É no dia a dia gastando criptomoedas. Inclusive saiu até uma matéria interessante do debate que nós fizemos na semana seguinte, no domingo, para você assistir também com dois venezuelanos que moram, um deles mora no Brasil e fala português, que é o Alessandro, e já são, a, a, são pessoas que estão envolvidas com blockchain criptomoedas 100%. Eu só trabalham por criptomoedas e eles vão dizer para vocês a visão da Venezuela, a economia, é o Petro, o que aconteceu com tudo isso e como as criptomoedas estão salvando o país, tá ok, pessoal? E de novo, se você pudesse voltar no tempo como o Marty McFly e o Dr. Brown, que ele fala, Marty, nós temos que voltar o tempo, e o Marty McFly responde, para quê? Para salvar o mundo, e o Dr. Brown diz, não para comprar mais Bitcoin. Galera, informações rápidas, dinâmicas e objetivas, você tem lá no meu canal Rodrigues Digital. Obrigado, Voipa. A gente se vê na próxima. Tchau!